E é no semiárido do sertão de Sergipe que vamos encontrar um cenário de beleza ímpar muito procurado, o passeio dos Quenos de Xingó e a Rota do Cangaço. Olá, eu sou Érica Ribeiro, guia de turismo, e através de uma parceria com o SESC no programa Destinos Brasileiros, vamos apresentar de forma virtual os passeios do estado de Sergipe. Sejam todos bem-vindos! O primeiro passeio nessa região é o Passeio dos Quênios Alagados de Xingó, o quinto maior quênio navegável do mundo. Esse passeio se tornou possível após o represamento das águas do Rio São Francisco com a construção da hidrelétrica de Xingó. Um passeio de contemplação de belezas naturais, de um oásis no meio do sertão. À noite, na cidade histórica de Piranhas, nos reserva muita cultura e lazer. O segundo passeio dessa região é o passeio da Rota do Cangaço. A história de vida e morte de Lampião e Maria Bonita. Eu, Érica Ribeiro, e a equipe do SESC aguardamos vocês. Até breve!